Pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Luana Miller. Vocês já me conhecem, né? Trabalho aí com vocês o componente curricular de língua portuguesa. Eu sou uma mulher branca, de estatura média, cabelos cacheados, pintados aí de rosa, uso óculos. Estou aqui com uma camiseta do projeto nos estúdios da TVE para nossa aula de número 46. Antes de começar nossa aula, vocês sabem que aqui no cantinho, né, vocês encontram o meu Instagram, o meu e-mail Educar, né? E através dessas duas ferramentas vocês podem entrar em contato comigo para a gente conversar, para a gente trocar aí uma ideia, porque eu vou adorar conhecer vocês e também, né, saber dos resultados aí que as nossas aulas tiveram, tá? A nossa aula de número 46, ela tem por título Uma língua nota mil, né? E a gente vai fazer hoje um pouquinho de link aí entre as nossas aulas de língua portuguesa, o que a gente aprendeu aqui nesse componente curricular, maravilhoso, melhor componente que tem, e como isso pode ajudar vocês aí lá melhor na redação, tá? Então a ideia aqui é mostrar para vocês que a nota mil da redação passa também por conhecimentos da nossa língua. E para isso, né, eu retomo com vocês que também aí na nossa aula 44, vocês tinham, né, a gente fez aí uma aula especial, que era uma aula em conjunto com a prof. Márcia de inglês, a prof. Dani de literatura, a prof. Elisá de espanhol, e comigo aí da língua portuguesa, né? Então a gente fez essa primeira aula, que foi um aulão em conjunto de linguagens, e hoje, né, a gente vai retomar aí algumas questões que a gente viu lá na nossa aula 44 e trazendo essa nossa aula de hoje para um outro caminho. Na aula 44, a gente dialogou linguagens dentro das línguas, seja a língua materna, seja a língua estrangeira, e também fazendo gancho aí com a literatura pela questão da tradução. Na aula de hoje, eu começo, né, perguntando para vocês como compreender a língua portuguesa ajuda a ter uma redação nota mil, né? Então, se na nossa aula 44 a gente fez o gancho aí da língua portuguesa com as outras línguas, hoje a gente faz o gancho aí da língua portuguesa especificamente com a redação. E daí eu começo falando para vocês de uma, entre aspas, briga bem famosa, bem conhecida aí, que é a briga entre a gramática e a interpretação, tá? Muitas vezes, quando a gente fala dos estudos de língua portuguesa, muitas vezes, quando a gente pega professores de língua portuguesa e conversa com eles, se vocês fizerem isso aí na escola de vocês, conversarem com os professores, vocês vão ver que tem professor que gosta muito de trabalhar gramática e tem professor que gosta muito de trabalhar interpretação. E geralmente o professor que gosta de trabalhar gramática não gosta de trabalhar com interpretação. E o professor que é um professor mais das interpretações textuais também não gosta de trabalhar com a gramática. E a gente vive aí numa eterna disputa de qual seria a melhor maneira de se trabalhar com o contexto, né, da língua portuguesa. Se é estudando a gramática ou se é estudando a interpretação. Então aqui a gente tem uma briga ferrenha, marcada entre duas áreas de estudo, sendo elas a gramática a primeira e a interpretação a segunda. E sabe o que que eu posso dizer para vocês? Nem uma das duas vence essa briga. A gente precisa tanto da gramática quanto da interpretação para ter bons conhecimentos de língua portuguesa e para produzir boas redações no Enem. Essa briga não deveria existir, porque a gramática, ela se fundamenta através de usos que estão lá na interpretação. E a interpretação se explica através de regras que estão lá na gramática. Então, aqui a gente não deveria ter uma briga, e sim uma união entre as duas coisas.
Porque quando a gente fala em gramática e a gente fala em interpretação, é como se a gente estivesse num tabuleiro aí de xadrez. No xadrez, a gente tem diferentes peças. A gente tem, né, a torre, o cavalo, o peão, o rei, a rainha, né? Aqui, cada uma dessas peças tem o seu espaço no tabuleiro de xadrez. E também tem a sua maneira de se deslocar. A gente pode fazer aí um paralelo do jogo de xadrez com os trabalhos aí que a gente pode produzir dentro da área da língua portuguesa. Cada uma das áreas de estudo é uma peça dentro do meu jogo. E cada peça tem uma função diferenciada. Então, não adianta a gente fazer esse embate entre gramática e interpretação. A ideia aqui é mostrar que a interpretação de texto vai ser aliada da gramática e vice-versa, porque cada uma é uma peça diferente nesse jogo da língua portuguesa e cada uma vai ter uma função diferenciada, tanto na hora de responder questões, quanto na hora de produzir a nossa redação. Ok, a gente entende dentro dos estudos, né, de língua portuguesa que a gente precisa da gramática e a gente precisa aí da nossa interpretação de texto. Elas não são inimigas, elas são aliadas neste jogo. Mas como que a gente pode fazer isso funcionar lá na nossa redação do Enem, né? Como a interpretação e gramática podem ser amigas na hora de ler os nossos textos motivadores e na hora de produzir a nossa redação, né? E daí eu vou dizer para vocês que a gente tem que começar pensando que lá na nossa proposta de redação do Enem, a gente tem os textos de apoio, ou o que a gente pode chamar também de textos motivadores. E é por eles que eu vou caminhar hoje e levar vocês aí nessa jornada comigo. Quando a gente fala em textos de apoio, a gente está falando naqueles textos que estão na folha de proposta de redação e que servem para ajudar a gente a entender, né, como essas redações devem ser produzidas, por qual caminho a gente deve seguir. E daí, né, a gente traz aí o garfo, deitadinho e pensando, será que texto de apoio é de comer? Né, o que é esse texto de apoio? O que são esses textos motivadores da nossa redação do Enem, né? E ele vai nos trazendo aí ao longo da nossa aula algumas lições, né? Para ler os textos de apoio, para ler os textos que a gente tem aí motivadores das questões, né, de redação, é preciso, entre aspas, saber ler. E isso significa não apenas ser alfabetizado, mas interpretar através dos mais variados recursos de linguagem e entender o que são esses textos e a sua importância, a fim de compreender o tema da redação e escrever sobre ele no modelo dissertativo-argumentativo. Tá? Então, aqui, vamos parar e vamos destrinchar, né, essa citação. Para entender o que nos dizem os textos de apoio, a gente precisa saber ler, tá? O que que é isso? Eu preciso não apenas decodificar, tá? A língua, ela é um código, tá? Qualquer um de vocês pode criar uma língua, se vocês quiserem. Criança gosta muito de fazer isso, criança e adolescente. Criar uma língua para falar com os amigos, que seja uma língua só de vocês, que só vocês conseguem se comunicar. Aqui é a mesma coisa. Quando a gente fala em língua portuguesa, língua inglesa, língua espanhola, a gente está falando de um código que é compartilhado entre os seus falantes e é comum entre os seus falantes, para que a gente possa se comunicar. Então, todo falante de língua portuguesa é capaz de decodificar um texto, ou seja, ler o que está ali nas linhas e raciocinar, por exemplo, que quando eu uso a palavra casa, as letras C-A-S-A vão compor essa palavra. E essa palavra significa o lugar onde eu moro.
Isso é decodificar. Mas decodificar é mais ou menos aqui, ó, começa as ideias embaralhadas, tá? A gente entende o código, mas esse código, né, ele não faz total sentido. Ele passa a fazer sentido quando, além de decodificar, eu consigo ler. Ou seja, eu consigo interpretar o texto em todas as suas nuances, daquilo mais básico até as instâncias mais profundas aí no meu texto. Então, não é porque a gente sabe decodificar que a gente sabe de fato ler. E para ter uma boa redação, é importante ir lá na base, né, dos nossos textos motivadores e saber ler as informações que estão ali. Na prova do Enem, são utilizados textos de apoio que aparecem nas diferentes formas de expressão de linguagem. Tratam de temáticas atuais, de ordem política, social ou cultural e servem para que o candidato tenha um direcionamento sobre o que vai escrever, tá? Então, aqui a gente está falando de que quando estes textos aparecem, eles são, imaginem assim, imaginem uma bússola, né? A bússola, ela nos dá o norte, ela aponta para que lado fica o norte, não é? Os nossos textos de apoio funcionam como se fossem uma bússola. Eles vão servir para nos apontar uma direção para onde nós temos que ir. E através dessa direção, a gente consegue saber que caminho trilhar para escrever a nossa redação da melhor forma possível. E esses textos, eles tratam sempre de temas atuais, de coisas aí que estão acontecendo no nosso dia a dia, tá? E eles geralmente têm assuntos que são ou políticos, ou sociais, ou culturais. Porque as redações do Enem, né, vão sempre ir aí por estes caminhos, lidando com temas que sejam atuais, sejam recentes, né? E que sejam aí dessas esferas, sejam elas a política, a social ou a cultural. E daí, eu vou lembrar vocês que lá na nossa aula 12, né, de língua portuguesa, a gente tem uma aula cheia, específica aí sobre gêneros textuais. Por que que eu falo dessa aula tantas vezes? Né? Vocês já me viram retomar essa aula milhares de vezes. Por quê? Porque conhecer gêneros textuais faz com que a gente tenha domínio dos diversos tipos, né? E sabendo os diversos tipos, eu consigo compreender, ler melhor os textos e não apenas decodificar. Então, ter o conhecimento de se um texto é de um gênero literário ou de um gênero publicitário me faz também entender a intenção do produtor desse texto, para daí poder chegar, né, no que esse texto de fato quer me dizer e como, sendo texto de apoio, ele pode me ajudar a produzir uma boa redação. E daí, eu também lembrei que a gente pode retomar as aulas 26 e 27, que são duas aulas assim que eu tenho um carinho gigantesco, que elas vão falar sobre conhecimento de mundo, tá? O que que é isso? Elas são aulas que vão falar sobre a importância da gente ter conhecimento sobre as coisas que estão ao nosso redor e como elas podem ser usadas como repertório para a produção de redação do Enem. E também é importante, pensando que a gente está falando aí em textos de apoio, que trazem temas atuais, né, sociais, políticos ou culturais, é importante que vocês consigam acompanhar o que está acontecendo no mundo, tá? Então, é extremamente importante que vocês acompanhem notícias do que está acontecendo no mundo. A gente vive um mundo que muda muito rápido e que coisas grandes podem acontecer lá do outro lado e a gente pode acabar não ficando sabendo. Então, é extremamente importante que vocês façam essa, entre aspas, viagem aí pelos jornais para saber o que está acontecendo. Olha lá no Twitter, tem jornal.
na internet, no Facebook, no Instagram, tem jornal. Até no TikTok tem jornal, né? Então, acompanhem páginas de jornais para saber os acontecimentos. Porque se são temas atuais, vocês precisam saber o que está acontecendo para poder ter repertório para produzir essa redação. Beleza, a gente entendeu o que são os textos, né, de apoio. A gente viu como a gente pode se aprofundar melhor de maneira a ler mais os textos de apoio e não só decodificar. E daí eu pergunto para vocês, né, o que que a gente não deve fazer com os nossos textos de apoio, né? Primeiramente, a gente não pode ignorar a necessidade de sua interpretação para a escrita da redação. O que que é isso? Gente, o Enem, ele é preparado com uma antecedência gigante. O tema de redação do Enem, ele é pensado com muito carinho, né? Vocês acham que eles iam botar qualquer texto ali só por botar, só para encher a página? Ah, eu preciso encher a página. Eu vou pegar um texto que é grande porque eu preciso encher a página. Não. Os textos que estão ali, eles foram muito bem pensados para estar ali. Eles foram planejados para estar ali. Eles são importantes. Então é interessante que vocês leiam eles sabendo que eles têm um motivo de estar ali. Depois, vocês não devem de forma alguma copiar partes do texto de apoio na própria redação, tá? Então, não é porque eles estão ali que eles devem servir para vocês, entre aspas, a encher linha da redação. Vocês podem usar informações dali? Podem, né? Devem até. Mas não copiar e colar. Vocês podem interpretar, redigir, refazer, trazer com a linguagem de vocês, trazer de uma maneira que se encaixe no texto de vocês, mas não usar para encher linha. Vocês também não devem ignorar os dados que geralmente são estatísticos ou estão presentes aí nos infográficos ou nas tabelas que vão aparecer no meio dos textos motivadores. Tem informações que estão ali que elas não são só informações textuais, às vezes a gente tem imagens, a gente tem gráficos e os dados ali também são importantes. E também vocês não devem esquecer que apropriar-se das informações é diferente de copiá-las, né? Que vai aí linkar com o nosso item 2. A usar um assunto que está ali na redação, nos textos de apoio, é possível, mas ele não deve ser mera cópia. Ou seja, quando vocês olham para esses textos de apoio, vocês têm que usar essa lupa aqui, né, para enxergar as informações que estão além do texto. O que que é isso? Eles estão trazendo ali dados, eles estão trazendo informações que podem servir para vocês passearem, né, para depois dos textos. Eles são textos de apoio, mas eles não são a única coisa que vocês devem trazer. Olhar para eles com aquele olhar mais atento, com aquele olhar rigoroso, para enxergar o que além daquilo ali vocês têm conhecimento para incorporar na redação. Vamos olhar então alguns textos aí motivadores para a gente ver por onde a gente pode trilhar, tá? Texto aí do Enem 2019 sobre a democratização do acesso ao cinema no Brasil, tá? Texto 1, tá? Eram quatro textos, se eu não estou enganada. Texto 1. No dia da primeira exibição pública de cinema, 28 de dezembro de 1895, em Paris, um homem de teatro que trabalhava com mágicas, Georges Méliès, foi falar com Lumière, um dos inventores do cinema. Queria adquirir um aparelho e Lumière desencorajou-o. Disse-lhe que o cinematógrafo não tinha o menor futuro como espetáculo. Era um instrumento científico para reproduzir o movimento e só poderia servir para pesquisas. Mesmo que o público no início se divertisse com ele, seria uma novidade de vida breve. Logo cansaria. Lumière enganou-se.
como essa estranha máquina de austerocientíficas virou uma máquina de contar histórias para enormes plateias de geração em geração durante já quase um século, tá? Então aqui a gente tem um texto que fala sobre o nascimento do cinema, tá? Texto 2. Edgar Morin define o cinema como uma máquina que registra a existência e a restitui como tal, porém levando em consideração o indivíduo. Ou seja, o cinema seria um meio de transpor para a tela o universo pessoal, solicitando a participação do espectador. Aqui a gente tem uma definição sobre o que seria o cinema, tá? Então, o primeiro texto falando sobre a história. O segundo texto fazendo essa definição. O terceiro texto, da telona para as telinhas. Cresce o percentual de brasileiros que frequentam salas de cinema e o interesse por filmes tem destaque no consumo de TV. E daí a gente tem, né, dados dos últimos 5 anos, onde a penetração do cinema cresceu 43% entre os brasileiros. 88% dos telespectadores assistem a filmes na TV, 19%, né, dos telespectadores de filme na TV vão ao cinema, 17% da população frequenta o cinema e 95% dos que foram ao cinema assistem a filmes também na TV. Tá? Então, aqui são dados mais estatísticos sobre a população e o cinema. E, por fim, a gente tem o nosso texto 4, né? O Brasil já teve um parque exibidor vigoroso e descentralizado. Quase 3.300 salas em 1975, uma para cada 30 mil habitantes. 80% em cidades do interior. Desde então, o país mudou. Quase 120 milhões de pessoas a mais passaram a viver nas cidades. A urbanização acelerada, a falta de investimentos em infraestrutura urbana, a baixa capitalização das empresas exibidoras, as mudanças tecnológicas, entre outros fatores, alteraram a geografia do cinema. Em 1997, chegamos a pouco mais de 1.000 salas. Olha como diminui de 75, né, 3.300, em 97, 1.000 salas. Com a expansão dos shopping centers, a atividade de exibição se reorganizou. O número de cinemas duplicou até chegar aos atuais 2.200 salas. Esse crescimento, porém, além de insuficiente, o Brasil é apenas o 60º país na relação de habitantes por sala, ocorreu de forma concentrada. Foram privilegiadas as áreas de renda mais altas das grandes cidades. Populações inteiras foram excluídas do universo do cinema ou continuam mal atendidas. O norte e o nordeste, as periferias urbanas, as cidades pequenas e as médias do interior. Então aqui esse é o quarto texto que vai falar sobre como o cinema era grandioso nos interiores, né? Diminuiu e hoje se concentra, né? Aumentou, mas aumentou só nos grandes polos. Tá. Aqui, quando a gente for pensar em produzir a redação, a gente tem que pensar, usando aí os nossos 4 textos de base, quais são as palavras-chave aí que a gente tem no nosso título? Seriam democratização e cinema. Tá? Se a gente for usar os textos de base, a gente tem que pensar dentro dos textos de base, que dados eu posso trazer sobre isso? Além disso, se atentem aos dados numéricos, né? Quando a gente fala aqui em 95%, 17%, quando a gente fala da relação TV em casa e filmes no cinema, esses dados podem dar material para vocês usarem aí, podem servir de repertório, sem ser copia e cola, né? Vocês podem, de repente, usar a estratégia de inverter os dados.
Quando vocês falam aí 88% dos telespectadores assistem a filmes na TV regularmente, vocês podem dizer que mais ou menos X% da população não assiste e o restante tem o costume de assistir. Usem os dados numéricos aí a favor de vocês. Aqui a gente tem porcentagens, em outros anos nós tivemos gráficos, em outros anos tivemos infográficos também. Usem esses dados, né? Se baseiem nisso daí. Retome os conhecimentos gramaticais para a escrita, tá? Ou seja, aquilo que vocês conhecem de gramática, que não é inimiga, é parceira, lembra? É aliada, vai servir para vocês, primeiro, entender melhor os textos, fazer uma leitura proveitosa dos textos de apoio e, segundo, fazer uma escrita, né, pontual disso. Uma escrita, dá para dizer, até cirúrgica da redação, né? Então, usem os conhecimentos de gramática para entender melhor os textos de apoio e também para produzir redações melhores. E aqui eu finalizo com vocês com a ideia de vocês aprenderem a usar os sinônimos e os pronomes relativos. Tá em dúvida na hora de escrever? Quer usar o texto de apoio, mas não quer copiar? Aprende a usar sinônimos. Inverte aquelas informações dos textos de apoio, né, de maneira que vocês consigam produzir de maneira melhor. E os pronomes relativos, para também não ficar repetindo informações, que são aqueles pronomes, né, que retomam as informações. Tá, pessoal? Por último, né, trago aqui um slide para que vocês fiquem calmos. Vocês são falantes nota mil, né? Vocês estudam, vocês estão aí com a gente nessa caminhada. Usem os seus conhecimentos de falantes nota mil para produzirem uma redação nota mil, tá? E com isso aqui eu me despeço de vocês. A gente ainda se vê mais uma vez, tá? Então não é uma despedida oficial e partiu passar.